Bom dia, eu sou a Lina e no vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês um spa day, um dia de rotina de beleza aqui com vocês. Eu espero muito que vocês gostem desse vídeo. Mas antes de eu começar a compartilhar com vocês esse spa day, já deixa seu gostei embaixo pra mim, se inscreve no canal e vamos lá viver este dia de rotina de beleza.
com as unhas. Acabei de fazer as unhas e eu acabei agora, encerrei o meu spa day de hoje. Eu amei compartilhar com vocês esse dia. É tão bom a gente tirar um dia só pra gente se cuidar. Um dia pra você se cuidar com calma. O diferencial de um dia de spa day, quando eu tiro pra fazer, é que eu faço as coisas com calma, sabe? Bem calminha. E me sentindo, sabe, muito bem. Hoje, gente, tá uma chuvinha, tá um tempinho tão gostoso aqui. Então, eu escolhi o dia certo pra fazer esse spa day e compartilhar com vocês. Então, que você sempre tira um tempinho, sabe? Um dia pra você se cuidar, pra você se sentir bem, pra você, sabe, fazer uma higiene bem profunda, sabe? Não só do corpo, mas também da mente. Dá uma desintoxicada, dá uma desligada do mundo. É muito gostoso, é muito bom isso. Você está dando para ouvir o barulhinho da chuva, mas está tão gostoso hoje, está uma delícia. E eu vou finalizar esse vídeo por aqui, gente. Agora eu vou terminar o meu dia bem relaxadinha, bem gostoso. Sim, tirei o dia hoje para não fazer nada. Sabe aquele dia que tira para não fazer nada, só para cuidar da gente? Então, esse foi o dia que eu tirei hoje. Só pra isso, só pra mim. Não como uma forma de egoísmo, sabe? Mas um dia pra você se cuidar, um dia pra você se sentir bem. Então eu super aconselho pra que vocês façam isso também, tá bom? E agora eu vou pra sala, onde tá a árvore de Natal. Tá tão bonita a sala, gente. Vamos terminar o dia por lá. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Fiquem todos com Deus. Grande beijo, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.